Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou Marcelo e no vídeo de hoje, energia. E precisa, antes de mais nada, eu sei que talvez eu esteja indo um pouco depressa demais na série, mas é assim, a proposta da série é aquilo que eu disse, né? É, em primeiro lugar, é chegar o mais rápido possível na parte dos foguetes, tá? É, em segundo lugar, eu tô indo rápido, mas eu tô indo realmente rápido demais, tá? Eu não posso pular alguns passos muito, muito importantes, tá? E um deles é a regulação de energia, tá? Não expanda sua base, ao extremo antes de você ter uma fonte confiável de energia, tá? Carvão é uma fonte confiável de energia? Sim, é uma fonte confiável de energia. Tem bastante carvão no mapa. Eu fiz umas contas aí um tempo atrás, se eu não me engano, deu acho que deu 700 toneladas de carvão, se eu não me engano, em um mapa comum desses aqui. Então é uma fonte bem confiável de energia, o carvão do early pro mid game é tranquilo, tá? Então a gente vai nesse episódio aqui, a gente vai estabilizar a energia carvão naquele esqueminha nosso de sempre, tá? Já vou deixar preparado já para energia hidrogênio, mas a parte aqui mais de baixo, tá? Vamos abrir aqui essa parte, tá? Para ter o um lugar para despejar água limpa. Tá, pra gente poder liberar essa parte aqui de cima também, tá? Já tem uma bolha aqui no mapa. E o que mais? E tá, eu preciso isolar essa fumarola aqui de gás natural. Tá? Vamos pegar essas plantas do frio aqui também. Então nesse episódio aqui, talvez eu já consiga rushar também um traje já, né? Nesse episódio aqui. Então, antes de mais nada, né? Não vai esquecendo de deixar aquele like. É sempre bom aí, tá? Ajuda o YouTube a indicar o nosso canal, né? Conforme o pessoal faz a pesquisa aí sobre o Oxygen. E eu queria deixar uma pergunta para vocês, antes de mais nada, antes de começar de fato com o episódio. Eu tô pretendendo fazer lives, tá? Tô pretendendo fazer lives do jogo. Jogar aleatoriamente, assim, lives para vocês verem em tempo real eu jogando, tá? Eu queria saber de vocês. Mais ou menos assim, que vocês acham que é melhor? Durante a semana na parte da noite? Ou durante o final de semana na parte da tarde? Eu gostaria da opinião de vocês, né? Pra gente ter essas lives aí. E essas lives também vão ajudar a trazer mais gente pro canal, né? Porque quando a gente tá fazendo a live, conforme a quantidade de pessoas que tem estão dando like, o YouTube vai recomendando nossa live, e o pessoal vem chegando e vai se inscrevendo, né? Mas eu preciso do feedback de vocês, pelo menos até o momento dos inscritos do canal, para saber qual é o melhor dia para essas lives. Seria durante a semana na parte da noite, ou seria nos finais de semana na parte da tardezinha, assim, para noite. Domingo é quase impossível, tá? Domingo para mim é quase impossível. Beleza? Agora, sem mais delongas, vamos para o episódio. Vamos começar dando uma olhada nos trabalhos. O Daniel Figueiredo está em 99. Ó, a Camila já pode ser. Camila Lopes, né? Já pode ser nossa fazendeira. Beleza. Camilinha, fazendeira. Já já o Daniel aprende o ofício ali de mensageiro. A gente já pode trocar ele de profissão. Vamos lá. Eu preciso começar. A limpeza da base eu faço depois, tá? Eu não vou fazer a limpeza da base agora. Vamos começar aqui em primeiro lugar, determinando. Vamos colocar esses pontos aqui como os pontos de energia, né? Das saídas de energia. Vamos determinar aqui. Vamos pôr dois aqui. E vamos pôr assim. Aí aqui cabe uma bateria no meio, tá? Não precisa de sala, né? Para os transformadores não é necessário ter uma sala. Esses espaços eu deixo para a planta do frio, caso seja necessário, não é obrigatório. Vamos ter que refinar mais um pouco de mineral bruto, né? De metal bruto, quer dizer. Vamos pôr no contínuo aqui. Vamos acelerar o tempo de novo. E beleza. Aí para começar, vamos colocar aqui energia. São três geradores. Eu não vou colocar em sala esses geradores porque eu não atualizo, né? E também porque eu não tenho vulcão de metal refinado, por enquanto pelo menos ainda não achei.
Então, por enquanto, eu vou deixar eles sem ser no sistema de sala. Aí. Eu não preciso pôr a estação de energia aqui dentro, porque não, eles não vão ser atualizados. Eu construí com minério de cobre isso aqui. Cancela. Eu quero cobre, eu quero liberar o cobre. Aqui eu construí com minério de cobre também. Se for... Não, amálgama de ouro. Beleza. Já que não é muito bom construir com amálgama de ouro esse tipo de equipamento, porque eles são termorreativos e eles tendem a esquentar mais realmente. Tá? Então, vamos cancelar. Isso aqui, já tô fazendo besteira já. A amálgama de ouro, ela tende a esquentar muito rápido, tá? Então vamos colocar aqui os transformadores com o minério de cobre. Eu tenho mais minério de cobre para minerar logo ali embaixo. Aí, no meio vai a bateria. Eles já vão. Ah, tá. Bem, muito bem lembrado. Eu tô dando um vacilo gigantesco aqui na série. E eu gostaria de agradecer aos inscritos que não me avisaram ainda, tá? Eu tô com, se eu não me engano, eu tô com dois pássaros da manhã que estão descansando e tomando banho na parte da manhã. Fora isso, eu descobri uma outra coisa também. É bom, foi até bom ter lembrado. Eu diminuí a velocidade aqui para isso. Eles utilizam a parte do intervalo para tomar banho e para ir ao banheiro também. Então você pode estipular o máximo de intervalo, por exemplo, aqui, ó, se eu quiser. Nessa última atualização agora também você pode clicar e arrastar, tá vendo? Pode clicar e arrastar que eles vão. Que tudo é marcado. Você pode colocar tudo como intervalo, tá vendo? Que eles tomam banho e vão ao banheiro, tá? Mesmo no intervalo. Então você pode ter um bônus maior de moral, tá vendo? Eu coloquei. Seis tempos aqui de intervalo e eu peguei o máximo de bônus de moral que tem, que é mais 4. Tá? Se eu tivesse colocado banho, não estaria assim. Então vamos lá, nós temos acho que dois pássaros da manhã, não é isso? Deixa eu dar uma olhada aqui. Vitais, Gabriel Balardim. Ele. Atributos. Ele não é um pássaro da manhã. O Paulo. O Paulo é um pássaro da manhã. Então vamos lá, o Paulo é pássaro da manhã, o Jonas é pássaro da manhã, o Daniel não é nada, a Camila também não é nada, Camila Dias, né? O Yuri. Yuri reclamou aí que o episódio tá muito grande. Vão te bater, hein, Yuri, cuidado. O Yuri também não é nenhum, nem não é nada. O João. Nada também. João tem tripofobia, né? Ele não escava. E a nossa Camilinha Lopes, ela é coruja da noite. Beleza. Como funciona isso? Vamos lá. Eles falam que é na parte da manhã recebe bônus, só que eles não especificam, né? Aonde que é essa parte da manhã. Essa parte da manhã, ela representa essas 5 primeiras horas, tá? Aqui nós temos 24 quadrados, representam 24 horas do dia. Tá, o pássaro da manhã ele tem bônus nesses 5 primeiros quadrados aqui, ó. Então nós vamos criar um novo aqui, uma nova rotina para os pássaros. Pássaros da manhã. Beleza? Eles vão ter a rotina. Eu gosto de deixar a rotina, o tempo de trabalho contínuo, tá? Para que ou eles param para dormir ou eles param para o intervalo, tá? Eu não gosto de colocar nada no meio do turno de trabalho, que às vezes eles podem estar muito longe. E aí vão voltar e vão demorar e tudo mais. Então aqui para esse trabalho aqui é o Paulo e o Jonas. Cadê o Jonas? E o Jonas. Os dois são pássaros da manhã, tá? Então eles vão ter que estar trabalhando esse turno aqui. 1, 2, 3, 4, 5, tá? E eu vou manter eles trabalhando nesse horário aqui. E aí eu vou deixar. Deixa eu colocar trabalho aqui em tudo só para eu marcar. Eu não quero que eles saiam da cama e vão para o trabalho já direto com o bônus. Eu quero que eles já estejam trabalhando quando eles receberem o bônus. Então eu vou deixar eles dormindo mais ou menos aqui, ó. Mais ou menos aqui. Eles vão dormir, tá? E aí o bônus do intervalo eu vou colocar aqui até chegar no máximo que é mais 4. Opa, passou aqui um pouco.
Acho que são cinco, né? É, são cinco. Mas tem um máximo de moral. Tá? Nesse tempo aqui, eles vão ao banheiro, eles vão tomar banho, eles vão comer e depois eles vão se divertir. Tá? Não precisa estipular o banho. Talvez esteja bugado, não sei. Mas, por enquanto, eu vou deixar dessa maneira. Então, aqui nós temos nossos pássaros da manhã. Eu vou criar mais um aqui, que é para os corujas. Vou colocar coruja da noite, para ninguém achar que tem alguma coisa a ver com o Felipe Neto. Coruja da noite. Beleza. Esses daqui, o bônus deles, eu não sei se está bugado, tá? Mas o coruja da noite, ele tem bônus de mais 2 só nesses 3 últimos quadrados, tá? Só nessas 3 horas aqui. Então eu quero que eles estejam trabalhando aqui. Aí, assim que acabar o bônus dele, eu quero que entre o intervalo também de mais 4 e depois que eles durmam, tá? Então a gente tem os normais. Opa, Camila Lopes, né? É. Camila Lopes. Aí. Beleza. Então agora nós temos 3 horários de trabalho, 2 para os corujas, 1 para os corujas da noite, 2 para os pássaros da manhã e, por enquanto, esse horário aqui, eu vou manter o desses aqui assim. Então todo mundo está com bônus de 4 da parada de tempo, né? A Camila, infelizmente, por enquanto vai trabalhar sozinha e é isso aí. Eu esqueci de comentar também, né, no depois do episódio da atualização, sobre os patch notes, que agora o tempo de banho é menor, tá? Então você pode... Não precisava nem ter feito isso daqui, tá? Pra reservar água. O tempo de banho agora é menor. Os chuveiros estão esquentando, né? Agora, olha o calorzinho aí. E beleza, era isso aí que eu tinha pra falar sobre a agenda de horários, né? E sobre o tempo que os pássaros da manhã e os corujas da noite recebem o bônus. E vamos acelerar. Quem já deve estar com o bônus? O Daniel já pode ser zelador, junto com a Camila, que ele já tem agora o bônus de mensageiro. Cadê o Daniel? Aqui. O Daniel agora vai carregar um pouco mais de peso. E por enquanto só o Paulo está quase subindo ali. Beleza. Aí construiu os... Agora, para construir os geradores, a gente pode utilizar a amálgama de ouro. Por quê? Porque os geradores não vão ficar funcionando o tempo inteiro. Como são 4... Como são 4 geradores, eles vão carregar a bateria rapidinho. Então aqui vai uma bateria inteligente. Eu inverti, tá? Eu coloquei os transformadores em cima, porque aqui eu vou fazer a parte dos geradores... tá acabando meu carvão, falando que tem que quebrar aqui logo. Eu vou fazer aqui, logo aqui abaixo, eu vou fazer a parte dos geradores a hidrogênio. Como eu falei, dentro da base eu vou fazer uma estação mista. Energia, bloco de alta. Aqui, uma bateria inteligente. Aqui. Beleza. Os cabos, né? Cabo de alta potência para interligar tudo. Vamos lá. Assim. Assim. E. Assim. Faltou um bloquinho aqui. Nunca se esqueçam, tá? Do cabo automatizado na bateria. Aí, pera aí, não é pra eu ter colocado uma bateria aqui, tô ficando maluco. Aí. Eles estão sem nada pra fazer, né? Então eles estão vindo aqui construir rapidinho. Aí. Beleza, ok. Aqui a gente pode colocar em cada ponta aqui um armazenador, né? Pra gente pôr o carvão. Podemos até trocar esses blocos aqui, ó, para bloco permeável ao ar, porque é daqui por onde sai o dióxido de carbono, tá? Exatamente pelo cano de escape aqui mesmo do gerador. E vamos abrir mais 4 de altura aqui, para esse dióxido de carbono já começar a descer.
Aí, pra cá vem carvão, cadê minério consumível? Carvão, 9. Pra cá e pra cá, pros dois lados. Copia aqui as configurações, aí. Beleza. Aí a gente já pode até começar a passar a fiação já para ligar essas. Agora é uma amálgama de ouro mesmo. Vamos começar ligando esta parte aqui. Aqui nós temos 240, mais 60, mais 60, 120. Pera aí que eu desliguei aqui a parte da eletricidade. Temos 240, mais 120, 360. Aqui tá ligado mais 120, 480, mais esse aqui mais 120, dá pra deixar. É, dá pra deixar toda essa metade de cá, vamos ligar um cabo aqui já, toda essa parte de cá nesse primeiro. Vou colocar aqui assim, ó, pra passar por dentro do bloco. Aqui, isso. Aí, beleza. Já vão construindo ali. Vou tirar o nabinho aqui. Cogumelo tá tranquilo, tá? Nossa parte de alimentação tá mais do que estabilizada. O que nós vamos querer agora? É que eles tenham mais bônus de moral, que a gente já quer pegar as profissões melhores, tá? Por enquanto tá todo mundo com a moral ok, tá? Ninguém tá tomando penalidade. Só que já eu quero que o Gabriel, eu quero que ele já seja cientista titular já, tá? Pra isso ele precisa de 20 de moral, então a gente vai precisar da nossa salinha, tá? Então já vamos começar a construir a salinha, por isso que eu já coloquei pra fazer metal refinado. Então vamos lá, móveis, vamos começar aqui com o bebedouro, pode ser aqui a salinha, né? Deixa eu ver, na reta da cozinha? Não, aqui então. Na reta do refeitório? É, aqui. Não vou fazer mais pra baixo, porque mais pra baixo tem a parte do debuff de decoração, né? Dali dos cabos. É, um bebedouro aqui. Nosso DJ Bo. Vou deixar um espaço pra decoração. Chegou alguém, vamos ver o que é. Temos... um caipira, menos 5 de atlético, nem olha pra esses duplicantes, tá? Nem olha pra esses duplicantes. E um flatulento com 5 de pecuária. Nós já temos um pecuarista já, né? Que é a Camila. E aqui 5 de criatividade, já temos um artista, que é a outra Camila. Então vamos rejeitar todos. E aguardar a próxima oferenda. Vamos lá. Estrutura de decoração, tanto faz ser granito agora, né? Vou colocar isso aqui, colocar um quadrinho aqui em cima. É... fliperama. Deixar um espaço para colocar mais uma decoração. O que mais? Eu preciso ainda pesquisar, né? O que é que eu estou pesquisando no momento? Ah, eu já estou pesquisando as estruturas novas já, mas eu quero a cafeteira. Cadê a cafeteira? Aqui, ó. Tudo certo. Vamos pôr a portinha. Opa. Aí. Vamos atrás desses bônus de moral. Agora com a nossa estação aqui, a gente já pode fazer já a ligação do fliperama e da cafeteira no cabo correto, né? Amálgama de ouro, tá fazendo o cabo, então já vamos puxar o cabeamento aqui do... Ah, falta pesquisa, tá, beleza, por enquanto, tranquilo. Quando ele terminar a pesquisa ali do saneamento, a gente já faz o restante, ó. Vamos atrás daquela amálgama de ouro ali, ó, tanto de amálgama de ouro que tem, eu nunca vi tanto assim junto. Sério, sinceramente, é a primeira vez que eu vejo tudo isso de amálgama de ouro, tá, ferro eu vi bastante já. E... aqui tem uma boa quantidade de carvão aqui pra gente, ó. Isso aqui vai abastecer a base por um bom tempo. Beleza. Aí construíram, a salinha já tá
entrando já nos eixos, eu vou deixar. São 16, né? Então é 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Vai ter espaço para cafeteira aqui? Não lembro. 16, então é aqui que eu tenho que construir o bloco adiabático já aqui. Ué, eu construí rapidinho. Tranquilo. Tudo ok. Estou esperando amar alguma de ouro. Quanto eu tenho de metal refinado? Eu já tenho 570 quilos. Vou deixar chegar a uma tonelada. Aí eu paro. Por enquanto tá. Beleza. Ele pesquisa muito rápido, o Gabriel, né? Vamos dar uma acelerada aqui. E aqui. Eu preciso pegar este carvão. Não tem problema essa água aqui escoar pra cá, tá? É só eu secar ela. Tem gente na base que vai continuar trabalhando normalmente. A Camila e os dois pássaros, né? E assim a gente vai dando um prosseguimento mais legal, né, na série, né? Porque agora nós temos dois pássaros da manhã e uma coruja. Tá? Na outra série a gente não tinha nenhum desses. Então já ajudou, já. Olha lá, eles vão no banheiro normalmente, ó. Opa, aqui faltou trocar aqui. Olha lá, eles vão no banheiro normalmente, lavam a mão, comem, tomam banho e por fim vão na salinha de descanso para trocar uma ideia. Não pode esquecer de alterar aqui para prioridade 9 nos geradores. E faltou o cabo de automação, né? Agora vou ter que acelerar o cabo de automação. Aqui a gente pode deixar 90%, 90% tá bom, e 5% para ligar. Fazendo isso, gente, fazendo isso aqui, a gente dissipa melhor o calor, tá? Porque aí o gerador não fica tanto tempo ligado, tá? A gente consegue dissipar melhor o calor, dá tempo do calor se espalhar e ir para mais longe, tá? Porque o calor ele é passado pro gás que está em volta, tá? Dá tempo desse gás se afastar. Constrói aqui logo, constrói aqui. Aí aqui nós temos 100% e prioridade 9, tá vendo? Por que tem que construir o cabo rápido? Aí, constrói. Perdendo energia aqui, ó. Isso aqui, ó. Boa, o povo trabalha aqui, aqui não tem moleza não. Aí beleza. O que eu posso fazer já? Posso deletar este aqui. Desconstruir. Ó, já tá funcionando já esse aqui, ó. Já tá mandando já energia através dele. Olha lá. Ah não, ainda não, ainda falta construir esse cabo aqui. É bom que gasta a energia dessa bateria aqui, ó. E nós vamos deletar agora. Aí eu coloco prioridade 9 aqui e tudo vai voltar a ser abastecido. Aí. Posso tirar essa planta daqui já. Desconstruir. Já voltou para tudo já. Como é que tá a pesquisa? Já tá pesquisando já a cafeteira. Pesquisando a cafeteira, a gente pesquisa a parte dos cabos condutivos. Na hora que ela ia terminar de construir. Ó, isso que é eficiência.
ser operado a bateria 100% abaixo e 9 para recarga de carvão. Aí, vamos liberar esse carvão aí. Tá vendo que eu falei que não tinha importância? Porque a água vai espalhar aqui, aí eu só seco ela. E é bom que já fica engarrafada já. Vamos botar um vasinho aqui e um aqui por enquanto. A gente vai começar a dissipar um pouco desse calor. Eu tenho quantas plantas do frio? Semente de planta do frio 2, beleza, é o que eu estou precisando por enquanto. Plantar 9. Tudo ok. Vamos dar uma tratada nesse oxigênio aqui, ó. Eu esqueci de segurar o shift de novo. Colocar aqui o bloquinho de rocha sedimentar mesmo. Aqui, acho que aqui é o suficiente, já vai tratar tudo já. Vamos ver. Estação de energia tá pronta. Beleza. Já tá funcionando, já tá dissipando ali o calor já, a planta do frio. E vamos agora terminar a salinha assim que ele finalizar a pesquisa ali. Vai demorar um pouquinho ainda. Aqui vai ser o bloquinho. Já abriram aqui, estão abrindo. Vamos começar a subir aqui. Não, ao contrário, né? Tem que tirar esse e fazer esses três aqui. Aí. Mais três aqui. Aqui, beleza. Acho que assim funciona. Aí. Por enquanto assim tá bom. Bom, todos os geradores cheios. Carregam rapidamente a bateria, mal produzem calor. Olha lá. Esse calor que eles produziram já vai ser dissipado rapidamente. E aí mantém razoavelmente frio aqui o ar. Beleza. Por enquanto aqui não tem novidade nenhuma, né? Isso aqui eu já ensinei vocês a fazer na outra série. Mas é para provar para vocês que isso aqui é extremamente útil no early game, tá? Depois que você tem uma dessa aqui dentro da sua base mesmo, é só alegria, cara. Daí para frente é só alegria. Você pode ficar tranquilão. Vamos dar uma secada aqui. E vamos meter bronca. Ó, chegou um duplicante. Vem alguém bom, por favor. 5 de construção, menos 3 de força, menos... Se tiver menos de atlético, esquece, tá? Esquece. Nem olha. Tá? Não importa o que seja aqui, não importa o restante, tá? Se tiver debuff de atlético, esquece. Ó, temos um bom construtor, mas um bom construtor com pouca força é ruim, porque ele não tem uma capacidade de carga boa, tá? Então, tá fora. E esse aqui... Não construtivo ainda por cima, tem status horríveis, não. Por enquanto, não. Vou secar aqui para liberar as garrafinhas. Vamos agora fazer a parte daqui de separar, né, os... Vamos tirar esse cabo aqui do meio do caminho. Aqui pode deixar, porque... Aqui nós vamos subir um cabo aqui de energia desse segundo. Aí vai por aqui.
uma ponte aqui. E falta deletar isso aqui, né? Aí. Já podia ter deletado isto daqui. Isto daqui. E isto daqui. Ali eu coloquei porque o esquenta bastante, né, o filtro de água. Beleza. Construir ali para essa bomba voltar a funcionar e já vai acabar a água dessa bomba aqui, então ele tem que continuar descendo isso aqui, ó. Porque a outra bomba vai exatamente aqui, ó. Vamos dar aquela acelerada aqui. Tá, pesquisa. Beleza, já pesquisou. A parte mais difícil já foi. Aí acabou a água. Não tem problema, tá? Porque a água por enquanto só tá servindo para alimentar o supercomputador. Então tem bastante água aqui ainda. Por enquanto a gente não precisa se preocupar. Tá? A gente não tem plantação nenhuma para se preocupar, então tá tudo tranquilo. Só vou fechar aqui só para não ocorrer um acidente, tá? Depois eu quebro de novo. Beleza. Um desodorizador só parece que vai dar conta. Cogumelos, já temos 52 mil calorias. Essa lama frita aí vai ficar para sempre aí, né? Beleza, 23 já de pesquisa. Tô só aguardando ele finalizar ali para eu pesquisar o cabo condutivo. Olha lá, pássaros da manhã, trabalho. Tranquilão. Vamos ver como é que tá o bônus aqui do Paulo. Ele tá com 10 de escavação no momento. Já já ele vai subir para 12, né? Assim que amanhecer, ele sobe para 12. Por isso que eu deixei constante o horário de trabalho. Desde a noite. Para que ele já esteja trabalhando, já esteja com a mão na massa quando amanhecer. Vamos ver. Olha lá, 12, ó. Certinho. E aí ele não perde nada do bônus. Ele vai trabalhar com o bônus o tempo inteiro. E eu tava perdendo esse bônus. Um pouquinho de carvão aqui, mas não precisa me preocupar, porque eu ainda tenho 5 toneladas de carvão. E aí, pra cá eu poderia ter puxado um cabo normal já, né? Eles já poderiam estar ganhando bônus já da música. Que vai vir da onde? Esse aqui tá ligando tudo isso aqui. Eu vou fazer uma estação de exotragem, uma fábrica. Ela vai ir aqui. Ela gasta 480, 120. É, aí pra. Deixa eu ver. Este aqui eu posso ligar. Posso ligar esse aqui direto, aqui. É. Quanto eu tenho? Tenho metal refinado, tá bom, já uma tonelada, tá bom. Já posso liberar já. Estabilizamos a energia, agora é só liberar as linhas de transmissão, né, da energia. E depois é só alegria. Vai liberar essa água aqui quando eles começarem a cavar aqui. Essa água vai ser liberada. Dá uma olhada nas profissões aqui de novo. Ó, o Paulo.
Paulo tá com quanto de moral atualmente? 16. É exatamente o que ele precisa para ser o mineiro experiente. Os outros, por enquanto, continuam da mesma forma. Tudo certo aqui. Tá enrolando essa pesquisa aí, meu amigo. Ah, já pesquisou. Aqui, vamos pesquisar o cabo condutivo agora. E já construir a nossa cafeteira. Móveis. Cafeteira. Por enquanto não vou ter, né, o café. Mas sempre bom ter o objeto aí. Aí, beleza. Já fez até a decoração, já. Eu consigo colocar, acho que eu não consigo colocar mais nada de decoração ali sem ser os pilares, porque eles são muito altos, esses móveis. Faltou uma pilastra ali, né? Aqui. Eu não consigo. Não consigo pôr mais nada de decoração aqui dentro, infelizmente. O certo era você conseguir colocar o quadro pelo menos aqui, né? Apesar que quando ele abre, ele fica grandão, né? Vamos colocar aqui prioridade para liberar logo o rádio. Tá construindo ali já a parte da da fábrica de exotragem. E eu vou colocar. Vamos fazer um chãozinho aqui primeiro. Pode ser arenito mesmo. Acho que até. Não, não pode ser mais que isso, porque. E aqui eu já vou começar a fazer a parte do traje. Vou colocar o ponto de checagem. Nem que eu comece com um traje só por enquanto. Ponto de checagem. Uma estaçãozinha. Vamos pôr porta. Por enquanto, um bloquinho adiabático. E uma porta mecanizada. Vou economizar um pouco mais assim. Se cobre aí fizeram a estação. Vamos ver quantos eu consigo fazer já de cara. Vou fazer 5. É o caniço que tinha na tela já, só da exploração. Aí, beleza. Já vamos. Ó, o Daniel já tá derretendo ali já na dança. Ó. A Camila tá meio com vergonha de dançar. Ó, a Camila Dias, não, a Camila Dias se soltou. Ok. Vamos ver como é que foi a moral deles agora. O Paulo não dançou, né? Ele pulou um turno. Quanto é que ele ficou de moral? Ficou com 15. Beleza. Os trabalhos estão tudo ok. O Jonas ficou com 16. O Gabriel está com 24. Ótimo. Ele já vai poder então ser engenheiro já do traje ou cientista. Eu vou colocar ele para cientista para ele pesquisar mais rápido ainda. E vamos puxar aqui o cabo aqui para. Deixa eu ver. Deste aqui. Vamos puxar aqui. Aí. Cancelar isso aqui. Vai ter energia na porta, beleza. Já podemos pôr tubos também. Tá? Vocês estão vendo que eu tô ruxando o traje mesmo, né? O tubo vai vir por aqui. Pode ser aqui, né? É, aqui produz, tá produzindo oxigênio. Tudo certo. Isso aqui eu já posso cancelar. Posso? Porque eu quero já começar a armazenar esse gás aqui, naquele nosso esqueminha das portas de pressão. E para isso é bom já ter pelo menos dois trajes, né? Eu fiz um só. Na verdade, eu posso pôr 5 já, né? Vou gastar aqui o. É, vou gastar esse ouro, velho. Vou fazer mais. Como é que tá a pesquisa? Tá quase saindo o cabo condutivo para já liberar a máquina aqui de fliperama e só alegria. Gabriel, já vai ser logo direto cientista, vai.
Dá um boost aí nessa sua inteligência. Quanto é que tá? Tá em 15 a aprendizagem dele. Fica mais rápido ainda. É daí que você vai ficar preso aí. Você tinha ficado preso, por que não? Ah, preciso deletar os cabos aqui, né? Este cabo aqui já não faz parte mais desse circuito. Já temos um circuito só para isso. Tá certo aqui. Chegou um duplicante. Faz tempo já eu que não vi. Gastrofobia, hemofobia, coruja da noite. 5 de força, 2 de construção, 4 de atlético. Gostei. Olha, quase Camila. A Camila é quase Camila. A Nayane, bexiga pequena, não tem muitos status interessantes. Agricultura, eu vou ficar com essa. Ela é coruja da noite, ela vai fazer companhia para outra Camila. Para outra Camila. Só que ela não vai ser Camille, né? Claro, né? Deixa eu ver qual vai ser o nome dela. Vai ser a Ana Beatriz. É que ela fez um comentário no último vídeo aí. Temos 3 mulheres agora na colônia. Tem que aumentar a quantidade de mulheres, né? Ela tem 5 de força, 4 de atlético. Ela tá muito bem. Ela vai ser muito. Vai ser uma ótima engenheira de exotragem, ela. E seja bem-vinda, Ana Beatriz. Vamos dar já um trabalhinho aqui pra você não ficar parada, né? Ótimo. E colocar o seu turno de trabalho junto com a Camila Lopes. Cadê a Aninha? Cadê ela? Coruja da noite. Aí, agora todo mundo tem companhia. Beleza. Ó, ainda tem bastante água aqui. Lembra que só tava usando água só pra aquela parte lá, tá? Já tá fazendo a bomba. Vamos já passar o cano então. Qualquer cano, não importa, tá? Que a água tá numa temperatura legal. E a energia vai vir do mesmo lugar onde tá vindo da bomba anterior. Aí. Já posso liberar aquela água lá em cima, né? Qual que é a melhor maneira de liberar essa água? Quebrar aqui. Assim, ó. Essa aqui é a melhor maneira. Por quê? Quem pegou hipotermia e aonde? Porra, Jonas. Não pode dar umas dessa, mano. Tava indo tão bem. Agora tem que fazer uma maca pra você. O cara não pega hipotermia nem com germe. É, o cara não pega doença. Ah, tá. Também é outro detalhe desse último patch note, tá? Jonas, já tá designado já. Agora o seu sistema imune, ele reflete o tempo de duração das doenças, tá? Então se o seu sistema imune tiver, por exemplo, aqui tá 100%, você se cura mais rapidamente, tá? De uma hipotermia, de uma insolação, tá? Mas se o seu sistema imune estiver danificado, opa, parou a pesquisa, vai demorar mais para se curar. Tranquilo, também aconteceu nessa última atualização, nesse último patch note. Tudo pesquisado, agora tá livre de novo? Agora eu tô livre, né? Vou liberar logo aqui já o gás natural. Beleza. Todo mundo trabalhando. Eu tava falando aqui, né? Não liberar a água em linha reta, porque ela pode cair para os lados. A dinâmica de fluidos do jogo, ela é meio estranha, tá? Deixa eu tirar essa água daqui antes que eles continuem pegando mais doença.
a dinâmica dos fluidos do jogo, apesar da física do jogo ser bem interessante, bem legalzinha, a dinâmica dos fluidos ela é meio estranha, tá, no jogo. Então, se a água cai aqui em linha reta, ela não cai de uma vez a água. Ela vai formando plataformas de água conforme ela vai caindo. E essa plataforma de água que é formada, quando a água que está vindo por cima pinga nela, ela espalha para os lados a água. Por isso que se você quebrar aqui em linha reta e fizer aquela cachoeirona de água caindo, sempre cai água para os lados aqui. Porque ela forma plataformas invisíveis, né? É como se o líquido ficasse sólido de repente e o líquido que está vindo por cima batesse nele e escorresse para os lados. Aí para evitar isso, é só você não deixar cair linha reta, tá? É só você fazer um caminho que nem eu fiz aqui para a lateral. Quando eu quebrar aqui, essa areia vai descer e automaticamente a água vai cair. E aí ela vai cair mais suave, essa água. Deixa eu ver aqui. Eu posso quebrar aqui e aqui para essa água cair inteira. Beleza. Energia, tudo ok. Esse aqui já está na maca. Fechei aqui, tá? Para não ter acidentes. Posso manter essa bomba aqui por enquanto. Aí já temos já a primeira estação aqui. Vou entregar já o traje. Ok. O objetivo do primeiro objetivo do episódio já foi cumprido, né? Que era a estação de energia. Vamos ver como é que tá a temperatura. Olha lá, tá vendo? É mais importante você resfriar os transformadores do que resfriar os geradores mesmo, porque os geradores eles funcionam pouco, tá? Eles vão esquentar? Sim, eles vão esquentar, tá? Conforme vai aumentando a base, vai aumentando a demanda de energia, como eu tô trabalhando com uma bateria só aqui, tá? Eles vão ser ativados cada vez mais conforme eu for aumentando a demanda. E como eu pesquisei o cabo, eu não coloquei, eu tava esperando ele construir mais... Aquele esquema lá tá pra... pegar 2.000 watts num cabo condutivo, é só você usar dois transformadores. Vamos ir por aqui e por aqui. Acabou o metal, mas deu para construir tudo. Aí deu para construir tudo. Já vamos ligar a máquina de fliperama e a cafeteira e aí nós teremos praticamente o bônus máximo que a nossa base permite. Aqui vai uma bomba, né, para puxar o oxigênio lá para... Quanto tem aqui? Tem 1.020 watts. O que está ligado aqui? Supercomputador, estação de pesquisa... eu posso ligar aqui, não tem problema. Acabou nossa amálgama de ouro. Já pus para cavalo em cima, logo mais ele vai lá. Vamos ver os trabalhos. Sempre dando uma olhada nos trabalhos de vez em quando. Ó, a Camila Dias já pode ser encanadora. Eu já vou colocar ela aqui. Porque eu preciso já ter um encanador, tá? Agora eu já vou esvaziar esses canos aqui, agora que ela é encanadora, para deletar eles já. Até onde vai. Aqui cancela. Olha lá, tá vendo como a água vai caindo aqui agora? Olha lá, tá vendo? Controlado a queda da água. Não faz aquela doideira de cair água pra tudo quanto é canto, tá? É só você não furar em linha reta. Se você furar em linha reta, você vai ter problema. Pô, vai ser demorado isso aqui, hein? Se eu abrir aqui, essa água já escorre para cá, então já vamos fazer isso agora. Aí, ó, queda da água, controladíssima. Nem vou precisar quebrar aqui, porque a areia ficou aqui no chão, ele pula aqui e quebra aqui. Aí, pra essa água cair logo. Temos fliperama. Só faltou água na cafeteira. Vamos resolver isso. Bom que já deixa já agilizado.
Segura o shift, Marcelo. Eita, bicho, agora eu zoei tudo. Aí. Boa. Aí, falou um fliperama ali agora. O Gabriel tá com 30 de moral, já pode ser até um astronauta. Ele já, ó, tô praticamente no nem 50 ciclos e o Gabriel já tem 30 de moral já, garantido. Eu falo, é o que eu sempre falo, então sempre eu bato na mesma tecla. Depois do XP Update, tá? Ficou muito fácil controlar o estresse. Era realmente bem mais complicado, tanto é que agora eu não faço mais sala de massagem, tá? Não precisa, não precisa. A partir do momento que os duplicantes estão com a moral alta, eles não ficam mais estressados. Não sei se eles pretendem mudar isso no futuro, sei lá. Mas atualmente não faz sentido nenhum ter a sala de massagem, tá? Pode fazer só a sala de recreação, que ela é mais que o suficiente. Essa linha de recreação, ó. Temos 64 blocos de 64 blocos, ó. Se vocês quiserem copiar o layout. Aí, ó. Tá? Entra com o bebedouro, espaço para escultura, DJ Bowl, escultura, fliperama, escultura, cafeteira. E só alegria. Estresse 2% agora. Quem é? É o Paulo, né? O que o Paulo tá aprontando? Que ele não é moral, é baixa moral. Ele tá deixando de fazer alguma coisa, o Paulo, que ele não tá ganhando o bônus. Ele tá ficando com 15. Eu vou dar uma acompanhada nele pra saber o que tá acontecendo. Mas ele só tá com um ponto de diferença. Isso aí quase que não dá estresse pra ele. Depois vai esse cano aqui logo. Ela esvazia o cano e vira garrafa, tá? Tá vendo lá? A água já cai engarrafada já. Beleza. Já vai chegar mais um duplicante. É sempre bom olhar a quantidade de duplicantes que você está recebendo e a sua comida, tá? O meu cogumelo continua subindo, mesmo colocando mais duplicantes, tá? É sempre bom prestar atenção nisso. Eu estou com 67 mil. A partir do momento que eu entrar duplicante e o meu cogumelo começar a descer, tá? O meu cogumelo frito, aí é a hora de aumentar a produção de comida, tá? Por enquanto tá muito tranquilo a parte da comida. A bomba ali já tá em... Por que que não entregou o traje? Eita, eu construí... Nossa. Um ninja, né? O cara construiu pontos de checagem em vez de fazer estações de exotraje. Ah, não coloquei pra entrar o tubo? Estranho, pensei que eu tinha colocado tudo. Vamos fazer aqui mais duas estações de traje. O ouro já tá aí. Por enquanto eu não vou ligar o encanamento por enquanto. A tubulação, desculpa. Aí caiu a água daqui já. Aqui em cima eles limparam? Limparam. Ó, tem um fruto de seda aqui. Eu tirei dos consumíveis, né? Tirei, eles não podem comer fruto de seda. E chegou mais um duplicante. Vejamos. O Renan, roncador, já tá fora. Não tem quatro culinária, não importa. Manuseio, não. Roncador, coruja da noite. Interessante. 5 de escavação. Salário aí tá interessante, mas eu vou recusar. Eu queria alguém com um bom manuseio. Vamos esperar mais um pouco. Porque a gente tá sem engenheiro geral por enquanto. E isso é ruim. Falar nisso, a Camila ainda não adestrou nenhum bichinho, né? Tem que ir atrás daqueles drecos ali em cima. Vamos ver onde é que a gente vai criar os drecos. Pode ser aqui, ó. É. Criar os drecos aqui. É só essa água terminar de escoar. Vamos ver se eu limpo aqui.
aquela secada. Tudo ok, aparentemente. Mas um escavador seria legal, né? Ia ajudar bastante. O Jonas, ele é arquiteto, mas ele tá indo tão bem como mineiro. Tem 6 escavação, o Paulo tem 12. Tudo ok, a parte da água aqui tá ótimo. Não tá faltando água, o excesso tá vindo pra cá. Provavelmente eu faço um tanque de água poluída pra este lado aqui. Eu queria terminar isso aqui logo pra eu poder isolar a fumarola de gás natural. Beleza. Secar aqui. E aqui a gente pode criar os drequinhos, né? Essa sala aqui eu não sei o que eu ponho aqui. A gente podia usar esse espaço inteiro para criar o dreco, na verdade. É, acho que eu vou usar esse espaço inteiro mesmo. Vamos isolar já aqui. Esse calor aí tá começando a invadir, né? Como eu já falei, já comentei, é bom antes do centé... Ah, tá vendo o calor? Aqui, ó, o calor se dissipando aqui e indo pra base, ó. Como já citei anteriormente, né? Antes do ciclo 100 é bom. Faltou a amálgama de ouro, por isso que eles não estão construindo. Resolver esse problema. E é bom também eu escavar por aqui. Ó, achei ferro. É uma boa entrada aqui para pegar os drecos. Tem um ovo de dreco ali, tem mais 3 drecos. Já dá para começar a criar os drecos, nem pra achar um ovo de dreco plástico de cara, né? Eu não ia ficar triste, não. Tudo certo. Eita, faltou aqui, né? Tudo, tinha até esquecido. Vamos descobrir o que tem aqui. Comentaram a respeito das prioridades, tá? Prioridade 9, tá? Pro jogo, não quer dizer nada, tá? Pro jogo não quer dizer nada, prioridade 9. É, qualquer coisa que seja acima de 5, 6, 7, 8, 9, eles vão ir fazer, tá? Então você colocar prioridade 9 ou 6 seria a mesma coisa, tá? Não ia mudar nada. Vou pegar o traje aqui. Eu coloco 9 porque é costume. Na hora que eu coloco o dedo no P aqui do teclado, eu já aperto 9 já. P em 9, eu aperto P e já sai no 9. Eu já coloco a prioridade que eu quero pra fazer, tá? Por isso que eu ponho 9 em tudo, só por causa disso, porque já, o dedo já fica já pertinho. Vamos ver como é que estão os germes. Muito tranquilo. Aí, chegou a amálgama de ouro. Pois mal começaram a quebrar lá, já tem 3 toneladas. Aí limpou os canos aqui, agora eu posso deletar esses canos. Esse aqui não. Nós não conseguimos pegar a amálgama aqui de cima. Ficamos com 9 toneladas, de quase 10 toneladas de amálgama de ouro. Só nesse pedacinho aqui, ó. E ainda nem terminou de quebrar. E ainda tem bastante aqui, ó. Olha o tanto de cogumelo que tinha aqui, ó. O tempo inteiro. E eu me matei aquela hora. Era só entrar aqui rapidinho. 2, 4, 6, 8, praticamente uma horta inteira já aqui de cogumelo estava aqui. Só que eu não tinha acesso porque eu não tinha exploração, né? Tá vendo? É por isso que eu falo. A exploração, cara, ela é imprescindível. Aí, beleza. Tá chegando... O oxigênio já no traje.
Temos 2 toneladas de alga. Tem mais alga aqui. Tem mais alga aqui. Aqui também. E um monte de alga nesses limos aí, né? Aqui não precisa ter pressa, tá? A parte dos drecos aqui não vai precisar ter pressa. Por enquanto vou deixar tudo aberto aqui. E eu já poderia começar a plantar uns... hangárvore, né? Começar daqui. Preparar aqui, ó. Hangárvore dos Dreco. Agora dá pra construir por cima dos blocos com um bloco de horta? Ah, não, sempre deu, né? Ao contrário que não dá pra fazer. Construir por cima do bloco de horta com o bloco comum. Tô vacilando. Vou colocar a porta só pro Dreco não sair, tá? Porque eu não utilizo o tamanho... é, entre aspas aí, padrão, né, de sala de animais para criação, não utilizo, porque é melhor você ter mais bichos dentro da sala. É que é a mesma coisa daqui, ó, da plantação, dessas plantações aqui. Eu poderia fazer o para colocar o fertilizante, poderia fechar uma salinha de horta, poderia, mas para que, se eu posso colocar mais cogumelos, entendeu? Posso colocar mais cogumelos, então se fosse o bônus fosse maior, beleza, utilizaria. E aqui o bônus nem muda, aqui, o bônus nem muda. Então é melhor pecar pela quantidade, né? Colocar mais do que tentar fazer a quantidade certinha. E o fertilizante eu acabo nem utilizando mesmo, tá? Tudo certo. Bom, se eu tentar esperar pra fazer essa parte da fumarola aqui, o vídeo vai ficar extenso demais e vídeo de 1h30 tá realmente muito grande, tá? Vamos encerrar por aqui. Não esqueçam de dar opinião sobre a parte da live, tá? Vamos fazer uma pesquisa aqui antes de fechar aqui o jogo. Deixa eu pesquisar, agora não importa mais mesmo, vamos pesquisar isso aqui, né? Tanto faz. Ah não, vamos pesquisar os itens novos aqui. Não esqueça de deixar a opinião aí sobre as lives, tá? Eu abri aqui pra saber o que tem. Não, nem deu pra abrir aqui também, acabou. Bom, pegamos mais um duplicante, pelo menos por enquanto, né? E começamos a preparar a sala do Dreco. Não consegui abrir aqui a tempo, até mesmo porque a pressão da água não permitiu. Mas já já a gente consegue finalizar essa parte aqui da água. Fizemos a parte da energia, importantíssima, tá? Depois que a energia e a comida tá estabilizado, você tá livre no jogo pra se divertir de verdade, tá? Fora isso, você fica só se matando, procurando recurso e penando, e indo atrás de coisinha pequenininha pra poder a base sobreviver e fica, sabe, nesse ciclo infinito. Então quando você estabiliza de uma vez a energia e a comida, já era. Aí você tá livre pra... pensar em setups diferenciados, entendeu? Porque esses duplicantes eles vão acordar, vão ter oxigênio, vão ter comida e vai ter energia para mexer com o maquinário, tá? Então, tá tudo certo. Vou ficando por aqui. Valeu aí, mais uma vez, tá? O YouTube tá recomendando bastante meus vídeos. E até o próximo. Falou! É isso aí, pessoal. Se você curtiu, não esquece de deixar aquele like. Se ainda não é inscrito, inscreva-se no canal, dá aquela balançada no sino para ativar as notificações e compartilhe nas suas redes sociais. Aquele abraço e até o próximo vídeo!